Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the high clouds till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Meu primeiro dia de aula, check! Hello, meus amores e amoras! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Caso você não me conhece, meu nome é Cláudia Guimarães. No vídeo de hoje, como vocês verem na capa, no título, eu estarei gravando meu primeiro dia de aula. Isso mesmo, fazendo um vlog pra vocês. Meu primeiro dia de aula no primeiro ano. Não sei se fico feliz ou fico triste. Mas, enfim, nunca tive no primeiro ano. Assim como nunca tive nos outros anos que eu vou entrar na mesma série. Enfim, vai ser minha primeira vez no primeiro ano. E é isso, não esqueça de deixar seu like, se eu gostar, se inscrever no canal e roda a vinheta. Gente, bora lá então. Eu começo passando um hidratante na pele e vai ser, anuncie comigo, vai ser minutos barra segundos, porque eu não tenho muito tempo pra gravar pra vocês. A minha mão de celular tá quase enchendo e ao mesmo tempo já já tá vindo. E enfim, é isso. Eu faço hidratante. Faço assim pra secar. Assim, se eu venho, dá pra ver se pega na cara. Mas enfim, continuando. Agora eu vou usar esse protetor solar aqui. Passo assim na mão. Pegar um pouquinho pra passar no pescoço também, né? Não sei porque, não sei, mas sim. Agora eu vou lavar a esponjinha e já já volto com vocês. Então, gente, já voltei, lavei barra, molhei a esponjinha. Vou passar agora a base. Só aqui, assim, não vou usar muita coisa. E aí? Nossa, que eles se abrem. Pronto, minha gente, já espalhei a base aqui. Assim, né? Pelo menos eu acho que tá espalhada. E agora eu vou passar o rímel. E não vou fazer quase nada, até porque aqui tá um calor. Mas enfim. Minha gente, já saí lá de casa e pensa no sol quente da molesta, viu? Eu tenho que andar um pouco pra ir pro ponto onde o ônibus passa. E é isso. Eita, babies! Esse ônibus tá demorando um pouquinho, mas eu sei que eu cheguei um pouco mais cedo. Meus amigos vendo aí esse vídeo, lembrando que pra mim chegar mais cedo no lugar é muito difícil, raridade. Sempre eu chego atrasada. Mas no hoje não tem como, né, gente? Porque se você chegar atrasada, você perconte. Mas enfim, eu tô estudando à tarde. Deixa aqui nos comentários. Vocês preferem estudar cedo ou à tarde, gente? Eu literalmente, sem dúvidas, prefiro estudar cedo, mesmo precisando acordar cedo. Mas à tarde, à noite eu fico livre. Enfim, hoje eu tô levando eu, check, o mais importante. Na bolsa tem um caderno. E a bolsinha de lápis tá maravilhoso. E é sobre isso, tá tudo bem. E sobre minha farda, acredito que eu vou receber hoje. Tô com essa blusa aqui normal mesmo, que parece uma farda, mas pesadinha que não é. Mas ela é bonitinha. E é isso, gente. Deixa o like, se inscreva no canal, caso você não for inscrito, é isso. Amores, tentei que lá vem história, viu? Inclusive, não esqueça de deixar seu like,
se você se inscrever no canal, se caso não for inscrito. E ativa a notificação aqui, ativa o sininho. Vou estar tentando postar vídeo toda semana pra vocês. Mas, enfim, tentei que lá vem a história. E você me escuta. Mas, enfim. Gente, saí daqui 11h30. Onde passou meio-dia. Cheguei lá bem, no curto bem cedo, né? E fiquei mais ou menos mais de uma hora dentro do ônibus, cheguei na escola 1h30. E é isso. Fui muito se inscrever. Quando cheguei na escola, tava tendo uma palestra lá. Depois fomos pra sala. Teve uma professora, acho que o nome dela é Rita, se eu não me engano. E ela foi fazer uma dinâmica lá. Aquele negócio que tu escreve no papel ou no nome de um amigo. E depois o que você quer que o amigo faz, se torna voltando pra você. Enfim, não sei explicar mais, tudo bem. Depois chegou um professor lá, que aí a vibe dele é meio que tipo, tá ligado, tamo junto, é nóis. Mas enfim, foi lá explicar sobre os regulamentos da Covid, enfim. E é isso. Depois fomos lanchar e vim embora. E saí da escola umas 4h30 e não tem muito o que escrever. Depois que lanchamos, fomos pegar as fardas. Inclusive, gente, as fardas G ou GG. E as fardas ficaram grandes pra mim. Isso mesmo. Até porque eu uso P ou M, né? Pra G ou GG, diferença enorme. E é isso, vou mostrar a farda aqui pra vocês. Espio uma garrafinha e é isso. Calma aí, deixa eu posicionar vocês aqui. Enfim, tá um tempo aqui, não tá dos melhores posicionamentos, mas tudo bem. Recebi essa garrafinha, nada destacável, né? Um vermelhinho meio básico. Tinha a opção de uma branca também. Preferia a branca, preferia, mas recebi a vermelha. A garrafinha cor vermelha. Recebi a farda aqui, inclusive, já abri. Esse bilhetinho aqui e essa balinha. E essa farda aqui, meus amores. Olha o tamanho dessa farda e olha pra mim. Meu amigo, uma farda dessa aqui pra mim é simplesmente um vestido. É que vocês não estão vendo o tamanho de onde que ela tá, mas tá tipo pé do joelho. Eu recebi essa farda branca. E essa aqui na cor azul. Só tinha tamanho G ou GG. Então, simplesmente fica muito, muito, muito enorme. Eu vou... Essa aqui parece que é maior ainda. Então, baby, vocês acharam que eu não ia finalizar esse vídeo, né? Depois de quase uma semana, um século, assim, eu tô aqui pra finalizar esse vídeo e postar pra vocês. Brincadeira, mas enfim. Depois que minhas aulas começaram, viraram uma correria, uma loucura. Eu gravava o vídeo lá pro Insta, inclusive tô tentando estar ativa por lá também. Caso você não me segue, comece a me seguir, arroba Cláudia Guimarães ou Maria com 2i e 3a, Maria Cláudia. Eu vou colocar o rosto na tela um pouquinho mais fácil pra vocês. Mas é Maria com 6, com 2i e Cláudia com 6a no final. Maria, underline, Cláudia, isso. E agora, gente, eu tô pensando em mostrar meu caderno como tá pra vocês depois dos meus primeiros dias de aula. Depois de 2 semanas tendo aula. É isso. Gente, bora lá. Então, esse caderno que vocês já conhecem, no vídeo anterior eu mostrei ele. Coloquei aqui algumas coisas, tipo o horário. Fiz essa capa aqui de português, até hoje não coloquei o nome do professor, mas enfim, já tem só isso escrito. Fiz a capa de matemática, que é essa, tem alguns conteúdos aqui, pouquinha coisa, só visão, essas coisas assim. Fiz essa matéria de geografia, isso aqui de outra matéria. Ah, gente, eu escrevi algumas coisas de outras matérias, depois eu mostro. É porque, por conta que esse caderno aqui é de 12 matérias e... as matérias eram mais, entendeu? Eu acho que eram 17 matérias ao todo. Essa aqui é de iniciação científica. Não fiz a capa ainda. Ela é uma matéria mais de pesquisas, assim, sabe? De dados, estatísticas, essas coisas. Tem várias atividades nela, inclusive. A próxima matéria é de física. Ah, de física eu fiz. Não ficou muito bonitinho, não, mas enfim. Fala sobre cinemática e notação científica, transformação e afins. História fiz também. Inglês eu acho que não tem conteúdo ainda assim, inscrito no papel. Aqui é a matéria de artes. Minha nossa, calma. Vocês viram meus talentos em desenhos, hein? Esse daqui é uma atividade de artes que eu já fiz. No dia que eu tô finalizando esse vídeo tem... na terceira semana, eu acho. Isso aqui é de química.
próteses, neutros, elétrons e afins. Filosofia. Eu acho que tem conteúdo. Ah, sim, tem. E o restante é em folha. Acho que é só isso, gente. Ah, agora bora para as próximas matérias. Como eu estava falando, eu precisei comprar outro caderno, por conta que é 17 matérias no ensino médio, se eu não me engano. Essa matéria aqui é de projeto de vida e cidadania. E passei as atividades pra cá. Inclusive, colei, né? Por conta que eu tava sem matéria suficiente. Aí eu fui fazendo outro caderno e depois passei pra essa. A próxima matéria que eu tô tendo esse ano é produção e interpretação textual. Eita, dicção boa que essa Cláudia tem, meu Deus, surreal. Mas enfim, isso aí mesmo. A próxima matéria é de eletiva. Nunca, tipo assim, tem algumas matérias que é novata pra mim, que eu não tinha no ensino fundamental. Tipo, eletiva, projeto de vida, cidadania, física, filosofia e afins. A educação desportiva também, eu não tinha essa matéria. E tem educação física também. E é isso. E essas são as matérias, gente. E acabo por aí. Babies, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, seu gostei, se inscrever no canal. Espero que vocês tenham a sensação de estar indo pra escola junto comigo. Inclusive, deixa aqui nos comentários. Vocês preferem estudar na parte de cedo à tarde? Eu, sinceramente, prefiro estudar cedo. Eu acho que eu já falei isso aqui no vídeo. Enquanto que à tarde e à noite eu resolvo meus compromissos e afins. Mas, enfim. Aqui é onde eu moro, só tem a opção de estudar à tarde mesmo. No ensino médio, assim, a escola mais próxima. E é sobre isso, tá tudo bem? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E é isso, um big beijo, até o próximo vídeo. Tchau!